light workers. A destruição de Atlântida mudou a geografia da Terra. O delta do Egito e o norte da África, antes, pertenciam ao que hoje conhecemos como Europa. Muitos dos seus habitantes foram advertidos anteriormente e escaparam para a Europa, África e Américas. Já naquela época, tinham grande conhecimento de astronomia e cosmografia. Lembremos que, sendo Poseidon a mesma figura de Enki, era de estatura muito superior à de um homem comum, e seus filhos, como descritos no livro do Gênesis, seriam Nefilins. Entendemos melhor a tecnologia que possibilita facilmente a abertura de túneis subterrâneos que interligam cidades e países atualmente ao redor de todo o mundo. A raça Atlante era especialista nisso e continua sendo. Interessante que mesmo após milhares e milhares de anos, uma viagem nossa ao reino de Atlântida seria extremamente surreal e digna de um filme de ficção. Eles também tinham elevadores verticais que os transportavam ao subterrâneo, ou seja, a locais intraterrenos. Infelizmente, mapas que poderiam definitivamente confirmar a existência de Atlântida e a sua localização exata foram destruídos no incêndio da Biblioteca de Alexandria, ordenado pelo imperador grego Teodósio. Provavelmente, foram os gráficos e desenhos conhecidos e vistos e comentados por Platão. Os deuses e deusas dos gregos, fenícios, sumérios, hindus, vikings e todas as civilizações antigas, primordialmente até os dias de hoje, são personificações dos reis e rainhas dos seres que aqui chegaram vindos dos céus. A colônia Atlante mais antiga foi o Egito. O alfabeto fenício, pai de todos os outros alfabetos, veio de Atlântida. Depois foi levado pelos maias à América Central. Como falamos anteriormente, esses seres geraram nefilins. Golias, por exemplo, filisteu, era um gigante. Og, cujo nome significa gigantesco em hebraico, era um rei em Bazan. A sua altura aproximada era de 4 metros e a sua cama, feita de ferro, tinha um pouco mais de 4 metros de comprimento, claro, e 1,80 de largura. Infelizmente, todos os artefatos e evidências históricas desses seres ou desapareceram ou estão escondidas em depósitos secretos onde sociedades específicas estão incumbidas de guardá-los e protegê-los. Acredita-se que muitas cidades estão ainda escondidas por baixo da floresta amazônica, no Brasil. Indígenas acreditam que alguns descendentes desses antigos construtores ainda vivem por lá. A floresta amazônica esconde ainda muitos segredos e riquezas. Quais segredos também esconde a Serra do Roncador? As provas da nossa manipulação genética, de alguma forma, virão de Atlântida, pois o conhecimento tecnológico que possuíam está por aí, ativo, mas, por enquanto, escondido da população. Tais descobertas serão reveladas e disponibilizadas à humanidade durante a transição gratuitamente. Gratidão por apoiar e acompanhar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.